Estamos de volta para o segundo bloco do nosso programa Plenário de hoje. Agora são, dependendo os destaques da sessão plenária do Supremo Tribunal Federal, nesta quinta-feira, dia 3 de outubro de 2001. Conversamos sobre a sessão da semana e quais as questões das fases que aconteceram nesta sessão do plenário, portanto, do período de dia 2 de outubro, nós teremos apenas uma única sessão na quinta-feira. O ponto é que já está sendo marcado por um tema bastante específico na primeira parte da sessão. Caramba, o que não está sendo nos nomes, verdadeiramente, principalmente dos elementos da quinta-feira, que são um princípio básico que resultou do debate para que o recurso extraordinário foi julgado. Trata-se da reclamada retroatividade da lei penal. Tanto a verdade quanto vale a pena nos abordarmos para os nossos telespectadores. Então, uma pergunta básica também. Interpretação que foi dada na ação, a terceira lei, a terceira do treinamento de outras duas.
Eu não sei se você está fazendo isso.
Thank you.